chama-se filoxera. E a filoxera destruiu tudo. Começamos a vender as nossas quintas, começamos a ir para outras cidades. Mas a dada altura, surge uma senhora muito importante. Ela chama-se Dona Antónia. Nós conhecemos-la por Ferreirinha. E a Ferreirinha, quando viu esta catástrofe, virou-se para os agricultores e disse: não vendam nada, não saiam daqui, pois eu com o meu vinho, e ela era uma grande proprietária, eu vou vender o meu vinho e com esse lucro vou-vos dar de comer. E assim foi. A Dona Antónia manda fazer em grandes potas de ferro aquilo que ainda hoje chamamos o caldo do lavrador. Massa, arroz, feijão, couve, tudo aquilo que a filoxera não comia era transformada numa sopa que dava duas vezes ao dia. Em todas as aldeias do Douro fazem ou fizeram com que ainda hoje sejamos 46 mil agricultores que vivem e trabalham em pequeníssimas aldeias espalhadas por toda a região para tornar este Douro que nem um jardim, como estás a ver. Bom, foi esta... Eu até ia dizer aqui outras coisas, que era 80% do território que estás a ver ao longo do vosso cruzeiro é português, de pequeníssimos agricultores, com um hectare, hectare e meio, mas todos juntos têm 80% do território. Não é assim nos vinhos. 80% dos vinhos é que são estrangeiros. O agricultor vende as suas uvas às adegas, as adegas vinificam e põem o vinho no mercado. É assim que funciona. Mas a verdade é que esta sopa pôr-nos fortes. Pelo menos em barriga, vá. Fizemos a sopa no pote de ferro. Não vai ser o caldo ao lavrador, porque a verdade está muito quente. Vai ser um grandezinho. Foi tudo feito em crédito. Mas eu espero que a sopa vos dê forças para continuarem com o vosso cruzeiro, as vossas férias e por muitos, muitos anos. Depois eu espero ver-vos cá outra vez, numa outra altura. Que havia no Monte Olympus, é aquele Deus que começa a fazer vinho, mas sem autorização do concílio dos deuses. O seu nome é Baco, meu Deus do vinho, e muito nosso amigo aqui, às vezes. Mas para ter autorização, o Baco trepou até ao topo do Monte Olympus. E perante todos os seus deuses, ele diz: meus deuses, este líquido chama-se vinho. E este vinho vai-vos despertar os vossos cinco sentidos. O Zeus, Deus de todos os deuses, levanta-se e diz: olha, olha, os meus cinco sentidos. Oh, está bem, está. Apresenta lá isso que chamas de vinho. Então, Marco, apresentei aos seus deuses com um copo de vinhos brancos ou vinhos tintos. E diz a todos: meus deuses, peguem lá nesse copo. Bom, vamos ser deuses por um bocadinho e vamos experimentar o primeiro sentido, que será o tato.
Oh, meus deuses, eu preciso da vossa ajuda. Eu preciso da vossa ajuda. Preciso de todos que peguem no copo, porque vamos ser deuses por este bocadinho. Está vazio. Ah, tem que encher. Agora comigo. Oh, meus deuses. Oh, meus deuses. Vejam lá esta cor. Oh, meus deuses. Sintam este perfume. Oh, meus deuses. Sintam este sabor. Nham. Marcelo levanta-se e diz: Oh, Baco, já me enganaste. Disseste os cinco sentidos. E o Baco responde: Oh, perdão, meus deuses, mas eu esqueci-me. Achei que era o seu copo. Um som de vinho. A todos, saúde! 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 Que viagens para vocês! Ah, mesmo! Para todos, tudo a viajar! É que estás na região do Centro do Douro! Centro do Douro, muito bem! Só depois desta cerimónia é que o Baco recebeu autorização para fazer todo o vinho que ele quis, apresentar a nós humanos, que o continuamos a fazer até aos dias dois, e espero eu por muitos, muitos mais. Sim, sim, sim. Mesmo. E é por causa desta cerimónia que também aprendemos. Antes de beber, toca a brindar. Ora bem. Vamos servir a refeição principal. A todos, muito obrigado e bom fim. Saúde.